pessoal, tudo bem? Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Prazer, eu sou a Lidy e aqui eu sempre compartilho muitas dicas de produtos de beleza e muitas resenhas de produtos que eu testei e gostei muito. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, eu já te convido a se inscrever aqui no canal e também ativar o sininho das notificações para sempre receber em primeira mão toda novidade que eu trago por aqui. Já vou começar esse vídeo, pessoal, dando uma super diquinha para vocês. Se você, assim como eu, ama fazer comprinhas online e sempre garantir o melhor preço, tem que conhecer o Cuponomia. O que é o Cuponomia, pessoal? É um site onde lá você consegue cupons de descontos em alguns produtos que você for querer comprar online e também recebe cashback de volta. Olha só que maravilha, gente! Quando você for comprar aquele produtinho que você viu aqui na resenha do vídeo, você pode escolher uma das lojas parceiras do Cuponomia, que, gente, já adianta aqui para vocês que são várias e são grandes marcas como as Casas Bahia, Magazine Luiza, a Shopee, Natura, Boticário, entre muitos outros, gente. Então, tudo que vocês forem comprar online, antes de comprar, é só entrar no site da Cuponomia, que eu vou deixar um link aqui exclusivo para vocês, que inclusive quem se cadastrar por esse link já recebe R$ 5 para você já começar a fazer as suas comprinhas online. Olha só que maravilha, gente. Então, para quem está buscando fazer comprinhas online, como eu que amo esse tipo de comprinha, tem que comprar através do Cuponomia, que com certeza você vai ter a economia necessária e vai conseguir comprar até muito mais itens, que sempre eu tô trazendo resenha aqui para vocês. Eu já vou deixar o link da Cuponomia aqui para vocês, gente, na descrição desse vídeo, para quando acabar o vídeo vocês já decidirem qual escova que vocês vão achar melhor para o seu cabelo e já correr e comprar ela com um precinho super acessível. Comprando pelo Cuponomia, gente, você vai acessar o site da loja parceira, como por exemplo Magazine Luiza ou então as Casas Bahia, e já vai escolher o seu item favorito e vai ter desconto e cashback de volta. E o melhor de tudo, gente, é que quando vocês tiverem o cashback, vocês conseguem resgatar sem ter que pagar nenhum tipo de tarifa. É só transferir para a conta do banco e não vai pagar nenhum tipo de tarifa por isso. Olha só que maravilha! Vocês sabem que tudo que eu descubro aqui na internet de bom, eu corro aqui e compartilho com vocês. E a Cuponomia, com certeza, é uma diquinha maravilhosa dessas. E o vídeo de hoje, pessoal, é um vídeo que foi muito pedido por vocês para dar a minha opinião de qual escova que eu gosto mais. Se eu gosto mais da escova rotativa ou se eu gosto mais da escova secadora. Eu já adianto aqui para vocês que eu gosto muito das duas, mas cada uma eu uso de uma forma diferente, cada uma vai proporcionar um resultado diferente ao seu cabelo. Lembrando que tudo que eu for falar aqui hoje nesse vídeo é a minha opinião, e eu espero muito que vocês gostem. Então vamos começar o vídeo que eu vou falar os pontos positivos e negativos de cada escova. Vou começar, pessoal, falando da escova secadora. Vocês já sabem que ela é minha queridinha, já tem várias resenhas aqui no canal, porque eu simplesmente amo ela, ela realmente é o meu amorzinho. Eu sempre falo para vocês, mas sempre tem dúvidas novas, né, que aparece aqui nos comentários. Vou tentar trazer o máximo que eu puder aqui para esse vídeo para esclarecer para vocês. Mas se mesmo assim ainda surgir dúvidas, pode colocar aqui no comentário, que assim que possível eu vou responder todo mundo, tá bom? Então, continuando, pessoal, falando sobre ela. Como eu disse para vocês, ela continua sim sendo a minha queridinha. Muitas pessoas perguntam se ainda vale a pena comprar ela hoje em dia. E sim, gente, vale muito a pena. Eu já tenho a minha há mais de 2 anos e ela ainda tá perfeita, funcionando perfeitamente bem. E olha que eu uso ela bastante, tá, gente? Pelo menos aí umas 2 vezes na semana eu uso a minha escova. E ela ainda tá funcionando perfeitamente bem, ainda esquenta bem, ainda seca o meu cabelo muito bem, modela ele perfeitamente. Uma das dúvidas que mais me aparece também aqui nos vídeos é se as cerdinhas amassam. E sim, gente, com o passar do tempo, conforme você vai usando, igual eu que uso muito, né? Eu uso demais essa escova. Vai sim dando uma amassadinha, mas não é nada que vai atrapalhar o desenvolvimento dela no meu cabelo. Não é nada que vai fazer ela não dar o efeito
realmente desejado, a escova desejada nos meus fios. Muito pelo contrário, gente, ela continua ainda esquentando super bem, ela continua modelando super bem o meu cabelo e ainda tá super recomendada, tá, gente? Eu super recomendo para vocês. É um produtinho que vale sim o investimento, vale a pena que você realmente compre e utilize, gente, porque ela vai ser um excelente investimento para quem gosta de fazer escova no cabelo. Um dos pontos, pessoal, que eu quero aqui deixar frisado para vocês, né? Que no decorrer, né, do meu uso, que eu fui fazendo alguns testes, fui usando essa escova. Uma das formas que mais dá certo no meu cabelo é usar ela, gente, com o cabelo assim, úmido, praticamente seco. Não que quando eu use ela com o cabelo molhado não dê certo, mas eu sinto que quando eu utilizo ela com o cabelo já quase seco, sabe quando ele já tá assim, uns 80% seco? Tá só um pouquinho úmido, aí sim a escova fica perfeita. Eu sinto que ela dura por muito mais tempo, né, do que o habitual, e eu simplesmente amo. Uma outra coisinha também, né, que eu já reparei nela, que ela dá melhor, assim, pelo menos, né, no meu ponto de vista, quando o meu cabelo está mais comprido. Por exemplo, a minha franja, ela seca, seca sim, mas não tão bem quanto a rotativa, por exemplo, né? Quando eu uso a rotativa na franja, a escova fica muito melhor. Então eu sinto que ela é uma escova, né, para quem tem cabelos assim mais compridos, pelo menos no ombro para baixo, vai ter um resultado muito melhor. Não que quem tiver cabelo curto não vai poder utilizar ela, mas daqui a pouquinho eu vou até entrar nessa parte com vocês. Só que eu sinto que a rotativa, por exemplo, com um cabelo que for do ombro para cima, vai ter um resultado muito melhor, ou para franjas também. Então fica essa diquinha aí, né? Já tô dando aí um comparativo para vocês, que quando for utilizar essa escova, quem tem cabelo comprido vai ter um resultado muito melhor do que quem tiver um cabelo muito curto. Quem tiver um cabelo médio a longo, o resultado será muito melhor. Então, em um modo geral, pessoal, essa ainda continua sim sendo a minha favorita, continua sendo a minha queridinha, mas que eu super recomendo para vocês. Agora eu vou falar um ponto negativo dessa escova. O único ponto, na verdade, para mim, que não é nem tão negativo, mas é um pontinho aí a se pensar, tá? É que ela não é bivolt, então, né, onde eu for utilizar ela só pode ser 110. Hoje em dia já lançaram modelos novos que já são bivolt. Então, se eu pudesse, né, dar um conselho para quem for comprar agora, dá uma olhadinha, procura um modelo que seja bivolt, que eu acho que será muito mais útil, principalmente, né, para quem quiser carregar em viagens ou para quem for levar, né, para algum passeio. A que for bivolt vai ser muito melhor. Mas se for falar de um defeito, para mim hoje seria o único defeito que ela tem, tá? Outra dúvida também que o pessoal me pergunta muito é se ela tem barulho de secador, né? Se vai fazer barulho ou se ela é silenciosa. Gente, ela tem barulho de secador, tá bom? Ela vai ter um barulhinho, mas assim, vou ser muito sincera com vocês, não é nada que me incomode, não é aquele barulho que vai super me incomodar. É um barulho de secador comum, né? Quando a gente vai fazendo escova no cabelo, que pra mim, particularmente, não me incomoda em nada. E agora, pessoal, vou falar um pouquinho também da escova rotativa. Ela foi a minha primeira escova modeladora que eu tive, tá? Logo quando lançou ela, eu já comprei. A minha, gente, é da marca Cadence, tá? Eu já tive também da Polishop, inclusive tá com a minha mãe agora. Ela gosta muito e, particularmente, é igualzinho, gente, só muda o preço. Da Polishop, na época, eu paguei em torno de uns R$ 500 e essa daqui eu paguei em torno de uns 150. E é igualzinha, gente, não dá nenhuma diferença, pelo menos pra mim. Eu já tive as duas, utilizei muito as duas e não senti diferença, tá? Até pra quem tem essa dúvida, ah, da Polishop é melhor do que uma marca mais baratinha. No meu ponto de vista, a gente pode investir numa mais baratinha, que o resultado vai ser muito igual também. E agora, falando em pontos positivos dessa belezinha aqui, gente, o primeiro ponto super positivo é que ela é bivolt, então ela é excelente para carregar em viagens, né? Quando você vai para algum lugar fora, né, de São Paulo, que vai ser 220, como por exemplo a praia, geralmente, né, as casas por lá é 220. Então, é super maravilhoso levar essa escova, ela quebra um super galho. Porém, gente, antes de mudar, né, ela não é bivolt automaticamente, tá? Você tem que trocar essa chavinha aqui para deixar tanto 110 como também 220. Aí você vai escolher, né, de acordo com a voltagem da cidade que você estiver. E agora também, pessoal, vou falar aqui para vocês, né, o meu ponto de vista em relação a essa belezinha aqui. Como que eu mais utilizo ela? Como eu disse para vocês,
Hoje em dia, minha favorita é a escova secadora, tá bom? Não é mais a rotativa. Durante muitos anos foi essa, sim. Só que o meu cabelo, ele era um pouquinho menor. Ele geralmente ficava no ombro, um pouquinho abaixo do ombro. Hoje em dia, meu cabelo já chega perto da cintura. Então, essa escova, eu tenho que tomar muito cuidado quando eu utilizo ela com o cabelo assim mais comprido, porque acaba enroscando um pouquinho. Eu sinto mais dificuldade na hora de secar o meu cabelo, tá? Como eu disse, ela já me atendeu por muitos anos mesmo. Só que no meu cabelo era mais curtinho. Então, eu acho que quem tiver um cabelo mais curto vai gostar muito dela. Ela faz um modelado no cabelo, principalmente para quem faz aqueles cortes que deixa as pontinhas viradinha para cima, porque ela vai rodar tanto para fora como para dentro, então você pode escolher, né, a finalização do seu cabelo, que eu acho perfeito. E também eu gosto muito dela para escova assim na sua franja, sabe? Quando eu quero dar uma modeladinha melhor na minha franja, eu quero finalizar de uma forma mais bonita, eu utilizo ela. E também, gente, eu gosto muito de usar ela quando eu vou fazer algum procedimento que eu precisa fazer, sabe, uma escova bem forte mesmo no cabelo. Então eu também gosto de usar ela sempre quando eu vou fazer um botox em casa ou vou passar uma queratina no meu cabelo, que eu quero fazer aquela escova mesmo para finalizar bem, realmente o cabelo vai ficar bem escovado mesmo, bem finalizado. Aí eu uso ela, porque a modeladora, gente, eu amo ela, deixa o cabelo super modelado. Só que a escova dela é uma escova mais com o cabelo fica mais natural, né? Essa daqui o cabelo fica mais liso, né? Então, geralmente, assim, tem essas diferencinhas, mas vou confessar para vocês que as duas são maravilhosas. Quem puder investir nas duas é perfeito. Agora, quem tiver o cabelo comprido, quiser uma escova mais natural, eu indico a secadora. E quem quiser aquela escova modelada, super bonita, que vai parecer que você acabou de sair de um salão realmente, com uma escova toda modeladinha, se tiver aquelas pontinhas que fica viradinha para cima, você vai gostar demais da rotativa também. O preço das duas, gente, são muito parecido, tá? Essa aqui gira em torno de 180 a 200. Na época que eu comprei, ela era mais barata, eu paguei em torno de 150. Só que hoje em dia, né, ela ficou mais famosa, acabou aumentando um pouquinho. Então você chega a achar ela até uns 200, 250 na internet. E essa daqui também, o preço dela gira em torno de 150, que também tá um preço super acessível. E quanto ao barulho dela, gente, também é como a escova secadora. É um barulho de secador, gente. Ela não é sem barulho, tá? Eu não conheço nenhuma que não tenha barulho. Se até alguém conhecer, comente aqui pra mim, que eu vou amar saber também. Vou tentar conhecer, mas eu até hoje não encontrei nenhuma que não tenha nenhum tipo de barulho, tá? Eu tenho sim aqui em casa. Depois posso trazer resenha aqui para vocês, um da Polishop, que ele modela os fios, mas só fio já seco. E mesmo assim, vai dar um pouquinho de barulhinho, né, na hora que ele tá girando, só que é bem menos do que um secador, né? Eu posso até trazer depois para vocês também esse outro produtinho que eu também amo da Polishop para finalizar cabelo, deixar o cabelo bem escovadinho com as pontinhas viradas. É perfeita, gente, para quem quer modelar cabelo. Eu vou trazer ele depois uma resenha aqui para vocês também. Agora, quanto ao barulho, gente, não tem como fugir, tá bom? Tanto a escova rotativa como a secadora tem aquele barulhinho de secador que não tem muito o que fazer. E agora, né, pessoal, fazendo um comparativo entre as duas na hora da escovação, né, do cabelo. Como eu disse para vocês, hoje em dia eu gosto muito mais da secadora. Por quê? Ela não roda, gente, ela vai ficar fixa, tá? Até tem pessoas que têm dúvidas se ela também gira. Não, ela é fixa, gente. Então é como se fosse uma escova que você vai pegar, você vai segurar no seu cabelo e vai secando. Então é muito mais prático, né? Do que ter que pegar uma escova para depois, né? Ter que pegar o secador. Eu, particularmente, não tenho, assim, tanta coordenação motora de conseguir fazer os dois ao mesmo tempo. Então ela é maravilhosa. E o bom, né? Porque ela pega uma grande quantidade de cabelo, né? Então, para quem tem um cabelo comprido, rapidinho tá escovado. E essa daqui, como eu disse para vocês, ela vai ficar rodando no cabelo. Então, quem tem um cabelo muito comprido, como é o meu caso, tem que tomar um pouquinho de cuidado, como eu disse, para não grudar nos fios de vocês, não realmente embaraçar todo o cabelo. Só quem tem um cabelinho assim mais curto, né, que só quer realmente fazer uma modelagem no cabelo, vai amar ela, porque ela vai rodando para vocês, vai deixar o cabelo bem lisinho e super modelado, né? Principalmente quem tem aqueles cortes que deixa a pontinha virada para cima, que eu particularmente acho lindo, né? Então vai parecer que você saiu de um salão todos os dias. Então, gente, vai variar muito, né, de acordo com o tamanho do seu cabelo. Quem tem um cabelo, né, da cintura para baixo,
eu aconselho usar a secadora. Quem tem o cabelo da cintura para cima, eu acho que vai dar super certo também com a rotativa. Então, esse pessoal foi o vídeo de comparação da escova rotativa para a escova secadora. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse comparativo. Lembrando que é o que eu acho em relação ao meu cabelo utilizando as duas escovas. Se você também já utiliza elas, comente aqui para mim qual das duas que você gosta mais. Se no seu cabelo também dá o mesmo efeito que dá no meu cabelo, a mesma impressão que eu tive, que eu vou amar saber. E se você tem alguma outra escova que você também goste muito e queira ver resenha aqui no canal, coloque aqui para mim no comentário também, que eu vou amar saber. E se faltou alguma informação, alguma dúvida aí para vocês, pode colocar também aqui para mim no comentário, que eu vou amar tirar sua dúvida também. Um super beijo, até o próximo vídeo.